Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Vai, e aí, Fernando? Quem vai ganhar? Palmeiras. Você traz pra que time? Quem vai ganhar? Palmeiras. Quem? Você traz pra que time? Santista, aqui é Santista. Vai dar Palmeiras, porra. Palmeiras. E aí, Tião? Ô, Tião, você traz pra que time? Meu? É. Vou esperar. Quem vai ser campeão? Vou passar. Eu nem sei onde tá meu copo, mano. Já foi embora, né? Ah, vai se fuder, mano. Tá de brincadeira, né? Cadê meu copo? Você viu meu copo aí? O meu é esse. O seu é esse. Minha fábrica de lenço não pode falir, pelo amor de Deus. Eu tô mais cristã, Vou até filmar os caras aqui, ó. Pode filmar aqui, pode filmar? Olha o cadeiro, olha o cadeiro.
Os dois marcados, vai o Luca. O Luca vai para a cobrança. Torcedores do Palmeiras começam a entrar naquela fase. O quase desespero. O Luca vai para a cobrança. Três cobranças do Palmeiras. O Palmeiras vai para cima. Quarta cobrança. O Palmeiras tem dois gols a menos. Se o Palmeiras perder esse pênalti, no Marcos Rocha, vai para o Palmeiras. Eu vi de janeiro o Botafogo nos pênaltis, sendo o Mandioca superou o Vasco nas penalidades máximas. Hoje aqui em São Paulo sai o campeão e vai levar para a cobrança. 3-2, falta um pênalti para o Palmeiras. Se o Corinthians fizesse gol, faz 4-2 e o Palmeiras não consegue mais avançar. Então, a esperança do Palmeiras é que o Palmeiras não faça um gol. A comemoração do Corinthians depende de um gol de Palmeiras. Busca o Jair para fazer a ração, quer lugar direitinho da bola, o Marcelo Aparecido fica ali, experiência ambos têm, Fagner não toma grande distância, o Jair está no gol, está fora, o Corinthians é campeão. E mesmo que o Palmeiras faça, o Palmeiras vai ter, o Corinthians vai ter que perder o próximo. Moisés estava cansado, estava esgotado, chegou a ser comentado pelo técnico, se ele poderia continuar o jogo. Michael, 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 Michael,